Hanessa é uma católica nebefiar Jesus Cristo, celebração festa Páscoa Baita, no Darsarani importante Tebes e atina litúrgico Igreja Católica Nian, rode festeza Cristo ne Vitória, Morecia Susimate. Festa Páscoa continua rafo em tempo quaresma remata e a domingo de Ramos e a nebe Sarani Sira celebra Jesus Cristo tama e a Jerusalém, Moloch Mate no Morecias. Rafoen continua a celebra a Semana Santa, Rahu Rusi Quinta-feira Santa, nebe celebra Conabá Jesus Handala Icus Ronia Apóstolo Sira. E a Sexta-feira Santa, celebra Jesus Neteiros no Mate, no Ia Sábado Aleluia, ca Vigília Pascal, e a nebe Igreja celebra Cristo Macroman, Rum no Rohan, nebe realiza ia sábado antes domingo da ressurreição. E domingo da Páscoa a igreja celebra com a base de Jesus Cristo nia ressurreição. Mas bem, infelizmente, a celebração Páscoa tina ainda né, a ruquedas russi domingo de Ramos, tomai Semana Santa, e te celebra com a natureza nebe diferente tebes, o festa Páscoa e a tina em hira bacoto. Tamba festa Páscoa tina ainda né, além de ela ia participação direta, russi sarani sira, e a igreja mons la ia a libor malu, russi sarani sira, Rodi Hananu Hamutuk, la ia Benção de Ramos, la ia Rei Crucifixo, la ia Kair Liman, Rodi Comprometa Malu, tamba Cristo Manang Mate, Saranesira la Halona Forma Linha, Rodi Simu Benção, Simu Comunhão, nomos la ia Atividade Religioso Oinhoin, nebe sempre Halibur Emabarak. Situação ainda nem acontece, tamba coronavírus nebe mak invade mundo, inclui Timor-Leste nebe to oin loron, resisto ona positivo COVID-19 rua. Mas que ela participa direta e a missa, mas bela significa sarani sira la participa total. Tamba e a situação COVID-19 ne, igreja fobiba mas sarani sira, hakmatek e a idikidek ni uma, Hamuto com a família, onde participa a celebração Cristo ne Mate, no Morecias, Lihusi, canal televisão, rádio, no social media. Primeiro, Macanene, primeira vez ia mundo, marca a história, Liu Igreja Católica, marca a história também, Lihusi Corona, ne bem invade o mundo todo, to inia resultado Macanene. Papa já saiu decreto papal, a tu suspende a atividade de todo, mas be a suspende a só participação sraninian mak lahia. Mas be missa continua na fatin. Na ilulik, bispo, rototo missa na fatin, rodi continua harohan a tu liliune combate coronavírus ne liusi sacrifício missa ne. Mas be diferente, diferente ne makane tintinan e ma rototo hak solo kori celebra festa Páscoa irane. Participação máxima, mas be tinian idane. A strani hototu acompanha lihusi media det ne la carreira de han uinsa kona bana ma roma kne krasa ne ma roma kne krasa ne sulina faten importante ma kane fiar ta ma ne ma ka lihusi media na ma roma ka sulina faten ni a grasa baita hototu importante ma kane bita hototu fiar kata ho situasaun ni danemos ita la bele hare lado negativo ita tenge hare lado positivo primeiro ma kane mundo i direk sibuk Tô em lorong, com presença coronavírus niane, halo é mahakmate. É uma bela comunica para malu, família, ina naman, é muito tudo hakmate. Atu nene sente cominhar um família nian. Atu nene idemos atu halo ita bele hetan fali recuperação para saúde. Atu nene hoto tu hetan isin dia forte. Atu nene bel continua fali serviço do lorong nian. Da maneira magane, ida ne experiência primeira vez ia igreja católica ia mundo hoto tu nene sente, mas be la taka dalan katak nema roma kne graça. Sulina fatem baema mas que liu husi participação e uma de mas be hofia ron laran meeting katak na maroma que graça sulina fatem ba hema hototu ho Cristo nia Morecias ne lori maita Morris phone ida ne makane halo ita labele trauma labele paniku ho situasaun ida ne ita hatene katak situasaun hototu la tuirnia tempo no tempo to atuni hotu hanesan mos morasaat ida ne Mas que nem acontece em mundo, o rei estraga em Abarak, mas beita fiar cata claramente em cata, nem se ilha ela permanente, nem se ilha com ela loronida. Importante, mas é, e te diria, cuidado an,
prevene halo prevenção ba itanian rasi tui regras nebe saúde mundial fosai no mo sitane o governo estabelece ona diak ba itanian diak ba itania povo diak ba itania nação no ita hoto to bel mori saudável atunune bele serbi malu iha nação ni dane ia igreja dane Situação ne ba Timor Leste nebe mak maioria religião católica hanesta in história fou no pela primeira vez. Mai be, no dar ema fiernain, tem que obedecer ba decisão igreja no estado, rodi hakmatek ia uma, no participa missa lihusi meios comunicação social. Tamba, boa tribe ba acontece de dar itinerain, né? Primeira vez é ia mundo de mos itinerain. Acontece boa tira, né? Moras, né? Moras, né? Vem com a baibain e te itinerain, te moras o ioin, moras e a tiona. Por seis semanas, caminhar, mas ele mais vê. Aceitado, afeita ali, vai morar se agora bolo de anara corona, vírus corona, né? Vou dizer que a primeira vez foi em itinerário, foi acontecer, é matau, até a igreja, mas é malatama, lá a distância, meto rua, e lá ver carliman, e lá ver a missa, ambos irmãos tau, até ver participa e a missa, e a nessa fosai, onde é meio, e cata com bispo, se ele fosai, e a cata, a missa se lá ia. E a população se ela rola parte e a missa. Deve ir ainda rola parte e a televisão ou rádio acompanha a Neva e ela reta comunhão, mas vê, nem comunhão, comunhão espiritual, em oração espiritual, será nascida, tem a rua, rolar, até acompanha a rádio ou televisão. Até ver, sim, comunhão espiritual de Neve, a mulher fosaite on e a mulher fosaite on e a rádio ou televisão. Nunemo Sarani Maria Alves no Natalina Alves, mas que lava missa e a igreja, mas be ia uma prepara ni oratório no dar altar que família nian, onde acompanha no participa missa, li husi televisão. Tamba Maria Alves no Natalina Alves sente, José Tosão Dene, maroma que na fati hara graça wine basira. Ami posai televisão de agora mai seda nemas por kala nemas ami tau be lili ya televisão oinde ne am sisti to ramata ya ele au sinde ba mas kontin to an tela hetan te ame mesa lele au be leze be hala de la kone ne au sisti tru si na tu be itania igreja la mesa kalai au sisti de televisão de sisti to ramata ya be quinta pasi ai mes au sisti de ya televisão ya pa nor kala ma sanesa ya ramus mi sanesa au sisti televisão de medita no in ba e ma ida rua de kota de mes la bare sera be ajuda mi san ma hela rane ta ta re ba ta nesa hanu in barak los ta tristi pale e ma no in kota de ta perisan henu sa ma ne sanene Ya primero a mí comienza que nos usiramos ni acompaña usiramos. Ne me te hate que va iglesia laran ni mamos los ne va sentir esa hano en baracos. Ne me a mí acompaña misa ne to. Sí, semana santa ne siempre acompaña misa y ya umalaran de. Ya televisión un bloque de mí am hud nonton. Tu ir acompaña misa to ramatan. Y después sor kala me sami acompaña aleluya to ramata y ramata ya jam 12 lewat 10. Nanti nam sempat tu akompanya misa ya igreja. Tina dan ia sinti han selarang muras teves tambah. Ami akompanya ia televisang det maybe am sinti larang muras teves. Tambah hari ba igreja larang ni mamu klos. Atu prevene coronavirus la bela espalha liutan e a território toma Timor Leste, estado aplica estado emergência, husi loron rua nulu resing walu fulang marsu, to loron rua nulu resing nem fulang abril ne, Hodi prevene risco coronavirus dait litam ba territorio toma. Dadus mundial hatudu, tohin lorong ema riun sanulu resing mak mate, no ema tokongida resing mak infetado pandemia coronavirus. Maskinu ne, huse ema hirak ne, consegue resista mos ema riun hat resing, mak consegue recupera huse surto COVID-19. Nívia Barros, Dilma Suzeite, GMN.